is our national service club. Como te chamas? Monte Degemon. Como te chamas? Jô Soares. Ai, caralho. E agora? Agora vou te fuder. Diablo, no, soy favela, pero me mates. Um cu como o teu merece ficar vivo. Tenha piedade de um pobre hostil como favela. Não, vou te fuder com o revólver e com a pistola e com a tola. Agora vou te fuder, agora vou dar pra todo mundo, agora vou tomar no cu, agora vou comer. Agora eu sou o barman. Agora vou cagar. Olha lá. Hã? Será que é a nossa merda? Dani disse que o cara é viado. Não custa nada. Sim, gracinha, tinha. Fala do sim, bem. Ainda bem. Esse é um cagão. Mole. Falou comigo, do bigo. Você fala demais, amigo. Ainda bem. Um momento. Que levas nesse. Esse. Até um outro dia. É, que levas nesse momento. Até um outro dia. Um momento, amigo. Que levas nesse chão de caixão. Boralho. Até um dia, de dia. Um momento, amigo. E levas nesse caixão. Um cu como a sua mãe. Ainda bem. Um momento, seu puta. Falou comigo? Cu de mãe. Acabei de me cagar. Ainda bem. Um momento. Acabei. Ainda bem. Um momento. Ainda bem. Puta que pariu. Ainda bem. Puta que pariu. Ainda bem. Fala o que você quer de uma vez, caralho. Você fala demais, amigo. Você fala de uma vez, amigo. Acabei de me aborrecer. Moço, do som. Não me abandone aqui. Me leva com você. Eram seus conhecidos? Caralho. Meus maridos. Isso tudo, marido. E daí? Sou mula até debaixo d'água, rogada d'água. Rola. É vivendo que se vive. Vamos embora. Bora. Mas não me comprometa.
Meu negócio é o cu de outro. Por mim, tudo bem. Eu não tenho nada. Cada um dá o cu. Como é seu nome? Como é seu nome? Caralho! Lilinda. Opa, opa. Eu quero a mercadoria. Eu quero. Eu. Agarra. Agarra. Agarra Sancho. E mancho. E baixo. E mancho. E la mercadoria. Ajeita o homem. Ele não pode ser tão furido, furido, furido assim. Está bem, está bem, patrão. Com permisso. Viva! Viva, sapato! Viva! Presta atenção, filho. Vou matar foda essa presa. Vou matar e ganhar ele na mão. É o quê? Com isso. Cu! Meu amigo Papa, esporro-me. Satisfação pra caralho, satisfação de caralho. Tem fudido muito, muito. Só a paz dos outros, só o caralho dos outros, só os outros dos outros. Como? Mal. Como vão os negócios? Muito mal. Como vão os negócios? Vão mal. Como vão os negócios? Vão muito mal. Caralho. Mas aposto que as coisas vão melhorar. Já arrumei dois caralhos. Espero que fique por aí. Já estou com o dedo cansado, cansado, dedo cansado. Eu também sou o dono do saço. Você é meu convidado. Uhum. Uau. Vamos indo? Para! Para! Sou o barman. Falou comigo? É. Arruma algum cu pra comer. É pra já. Isso é um pedido. Isso não é um pedido. Isso é uma ordem. Para com isso. É pra já. Senhor Papa, saia com o cu na mano. Puta que eu pariu. Outra puta que eu pariu. Está me escuchando? Entregue el cazón. Si no, es un hombre. Si no, entregue el cazón. Voltaste, Pan. ¿Quieres tomar no cu? Bueno, ahora va a ser más difícil. Pero puede no ser difícil. Mi patrón quiere la merda.
Quem é teu patrão? El senhor Pato. El senhor Papaco. É só tirar 100 mil. Foi o que ficou combinado. Ele disse que nada é mais barato que grátis. Pois então não tem merda. É melhor entregar ela, senhor. Será que eu vou ter que te fuder outra vez? Por Deus, senhor. Estou com as pregas em fogo. Foda-se. Puta na mãe que me pariu. Como duele. É a segunda vez que eu te deixo vivo. Cuidado. A próxima pode ser a última. As próximas. Por que não me mataste, senhor? Um pouco. Ai, graças, senhor. Agora um recado pro teu patrão. Ou manda grana, ou manda cu pro teu patrão. Só espera até amanhã. 100 mil cus. O senhor prefere receber em dólares, pesos ou cruzeiros? Em cus. São 100 mil cus. Caralho, será que o homem é tão macho assim? Quem sabe? Eu quero aquela carga. Manda essas putas atrás dele. É foda, patroa. Enfiou vaselina no rabo. Avisa que quem acertar ele tem um prêmio especial. Qual vai ser o prêmio? Seu cu. É foda, patroa. Tá afins? Depois não vai dizer por aí, meu negócio é outro. Onde come um? Fome de outra... Porcaria. Então não posso quebrar seu caralho. É uma... O homem está no salão. O negócio é foder, cuzão, e provocar uma contusão de calça... Deixa com a gente que não tem cu. O ringo e o gringo e o gringo e o gringo e o singo e o fudringo e o baixingo e o gringo já fuderam. Cu de cobra. Fica. Desculpe. Para com isso. Vocês são todos uns mierdas. Bem pesado, patrão. Eu vou pessoalmente resolver a situação. Bem pesado. Vamos pagar el hombre. Bem pesado. Então... Amanhã levamos o cu e pegamos o hombre. Me parece bem pesado. Ponha tudo de uma vez, hombre. Agora vai cagar tudo. Vamos fazer um programa? Piranha. Eu sou o Jô Soares. Vá tomar no meu cu antes que eu esqueça. Meu pau. Era o que era. Porque era o que está me tralando, Sousa. Você sabe com quem está tralando? Sou Sousa, o maior pistola. E sou bom de par. Meu cu dura 5 sem tirar de dentro. Por favor, eu estou... Está me chamando de puta? Não estou vendo, filho do otário da puta. Nenhum sentado na mesa. Vocês estão vendo alguém? Debaixo da saia, araia, saias. Aqui também não tem ninguém. O que está acontecendo? Eu quis. Falou comigo? Não, gracinha. Sabe que você é um cadado. Perfeitamente. E o cagão? Minha mãe... E sua mãe... Você é um cara... Já dizia isso. E sua mãe... Onde ela está agora? Dando cu na zona. Você é um coronha. Quem sabe? Pode até ser. Você é um sem vergonha. Obrigado. Vou te mandar pra puta que te pariu. Para alguém e pensou, o que passa na cabeça dela? Falou comigo? Não, ainda bem. Um momento. Falou comigo? Perfeitamente. Lolo, sabe que você é um cara abusado? Me
minha mãe sabe que você é um cara muito abusado. Sua mãe já dizia isso. Lolo, onde ela está agora? Ela está na zona. Onde? Na zona. Onde? Ela está no cu de sua mãe. Você é um cara louco. Obrigado. Você é um corno sem cu. Quem sabe? Falou. Um momento, amigo. Sabe que você é um bunda mole? Caralho. Já dizia isso. Lolo, você é um vergonha. Pode até ser. Você é um corno sem ver na zona. Obrigado a ser. Você é um cara... Minha mãe já dizia isso. Onde ela está dando cu sem cu na sua mãe? Vou te mandar pra puta que te pariu. Um momento. Falou com quem? Com sua mãe. Vou te mandar pra puta. Te mandar... Vai se encontrar, nada que estava nem já. Vai se ver por aí. Tô me cagando. Seu cagão. Se você ficar por aqui um ano e um chucu de manos, melhor ganhar na loteria. Quer ser meu sócio? Você mata, eu enterro. Para, eu sou de paz. Você enterra, eu mato. Para, porra. E eu pensando que podia confiar em você. O homem é foda. Você é um bundão. Oh! Fiz o que pude. Tô todo fudido. Tô todo cadado. Tô todo louco. Foda-se. E pensar que a merda vai cair na mão daquele arrombado do papaco. Eu vou ter que resolver a carada. O prêmio que a senhora ofereceu vale pra mim também? Não. Você é gay. Por um bom cu, patroa. É fácil perder um cu. Até as duas, se for preciso. Que... Zorordo. O cara é bom de pipi mesmo? Ou é cascasca? Ah, ele é uma máquina de controle remoto. E eu pensando que ele era... Do Kazenga! O ato não anula o fato. Tem gente que corta dos dois lados. É mesmo? Ou o cara fode, ou se fode. Será que ele aguenta mais uma? Não, não. Estou toda bombada. Vou ficar um mês sem memes. But, and this is a big but, King Crimson. Levanta as mãos e te enche o cu de chumbo. Puta que eu pariu. Falou comigo? Sim, gracinha. Puta que eu... O que você quer de mim? Você. Puta. Coloca as roupas e vamos indo. Tira um pouco pra mim por a calça. Você é besta. Se eu tirar, você me fode. E como é que eu faço? Se fode. Caralho. Menininha, nossa. Lá. Todas quietas, senão enche o rabo do... E agora? Vamos ajudá-lo? Não. Ele é um mocinho, ele dá um... Que triste, um herói morrer com um... Pode sair, Big Cu. Você ainda se fode... Não vem, não. Você ainda se... Não vem. Você ainda... Não. Sai logo, caralho. E o meu prêmio? Foda-se. Quero o amorba que está em seu poder. Eita! Mas é encomenda de papaco. Eu pago. São 100 milcos. Tudo bem. O pato tentou me sacanear. Dei pra ele quem chegar com a grana primeiro. Leva, merda. Combina. Mestre! Me dá um... É pra já. Como é? Conseguiu tirar o cu? É força, caralho. É coisa pra... Pepino! Você precisa experimentar. Comigo não. Cu foi feito pra cagar. Bom dia. Bom dia.
Cadê o filho da... Bom dia. Bom dia. Cadê o... Bom dia. Bom dia. Cadê... Bom dia. Filho da puta, cadê o baixinho? Não quer papo com você. Filho da puta. Arrombo-lhe. Vamos, homem. No maricón. Lá é minha, sua puta. Seu viado bigodudo. Sua piranha. Pero o papacu decide. Por que vocês vão... É uma ideia... Caralho. Divide. Vocês... Não é má ideia. Boa! A ideia não é má. Pode ser. Podemos vê-la de perto? É pra já. Minha missão ainda não está cumprida. Tenho outros pedidos, titidos para serem atendidos. Quando minha tarefa terminar, eu volto para te buscar. Justo. Eu espero. Ainda bem. King Crimson!